Boa noite. Ai. Quanto tempo? Nossa, faz tempo que eu não faço live, né? Nossa senhora. Demorei pra aparecer. Fez ontem muito tempo, né? Faz muito tempo. Nossa. Ontem. Ai, os dog. Vai começar a latir os dog. Eita, aquela grelha. Hoje sem enrolation. Oi, Maki! Oi, Maki! Só deixa eu postar. Para de latir, dog! José Rocha, oi, boa noite, tudo bom? Não. Só tô divulgando a live no Twitter. Sério, vamos começar. Nossa, não tinha nada acontecendo até agora. Nem um cachorro latindo, nada. Foi só eu chegar. Ai, da alegria. Meu amo, a vida. Superboy, oi! Aí, o povo chegou cedo, hein? Chegou cedo. Tá aqui no Twitters. E deixa eu abrir o compartilhamento aqui. Good night! Tudo bom? Deixa eu tê-lo maior, né? E abrir aqui o modo. E não. Calma aí. Hoje resolvi ficar com o PNGzinho em vez de usar o pitiquinho do Discord. Porque eu achei ela, né? Faz tempo que eu não uso. Transições muito fodas. A música tá muito baixa, a música tá boa. Me informem. Quero deixar ela bem ambientezinha, não quero deixar ela alta. Temos um modem para fazer 11. Homem, comecei a enxergar esses risquinhos do teu nariz como um bigode e não consigo desver. Não, meu bigode!
Tá baixa, mas mantém? Prefere baixinho assim? Aumentei um tiquinhozinho. Deixa eu abrir minhas referências. Esse lado. Não, Zap, não quero promoção. Parece o bigode do pai do Chico Bento. Oxi. Ai, vou ter que arrumar agora, fi. Você vai fazer eu ver o bigode também? Pior que parece um bigode, agora não consigo desver. Não, meu bigode, não, meu bigodinho. Vocês têm algo contra mulheres de bigode? Achei um sim preconceito. Tá, já vamos assim, ó. 13 minutos de live, ó. 13 minutos. Não foi uma hora pra começar. Isso aqui é o quê? Tá gravada, que eu vou ter que refazer. O bigode deixa charme por ninguém tem. Sim, meu charminho. Hoje. Mexendo o cabelo dele, não tá terminado ainda. Tem umas coisas pra mexer. Mas esse cabelo eu vou terminar só no off, porque eu fico mexendo ele o tempo todo. Não tô gostando dessa pontinha que eu fiz aqui. Vou arrumar ela. Mas enfim, eu vou passar pra roupa, que por enquanto é mais fácil de fazer. Ou me faz voz grossa aí só pra rir, mas eu não sei fazer voz grossa. A voz grossa assim? Você quer uma voz assim, ó? Uma voz assim, ó, desse jeito. Ai, Dói a garganta. é assim você quer? Você quer assim, ó? Nossa senhora. Não dá, não. Tá, deixa eu ver as referências. Ficou maneiro. Que isso. As cores estão. Vamos ver então. Tô com preguiça hoje. Isso aqui eu vou tirar por enquanto. Vamos começar a pintura. Deixa eu ver. Tá, é todo esse pedaço aqui. Umi, sabia que a dubladora da Docinho também faz a Estelar? Sabia. Nada a ver uma com a outra, mas tudo bem. Ela também faz aquela, esqueci, a Ruby de Steven Universo. O que mais que ela faz? Nossa, esqueci. Acho que ela faz a Kiara do Rei Leão. Não vou lembrar os outros, esses que eu lembro. Nem o nome dela eu lembro. Depois pode reagir ao vídeo do Formigão na IAD, o quê? Que é isso? O que é isso?
É um youtuber fingindo ser um aluno no EAD. Meu Deus. Pronto, juntei umas refzinhas aqui pra gente pintar aqui esse tronco. Comida, chache. Só deixa eu fazer isso aqui. Fazer assim, ó. Se alguém chegar. Cadê? Aqui. Já volto. Thank you.
Voltei, galera. Achei que tu ia escrever. Fuck. Ia. Qual o contexto da arte? Achei bonita, mas não peguei. É um model VTuber que eu tô fazendo. É encomenda. Fazer um modelo VTuber. Já fizemos toda a separação de camadas. E agora a gente tá sombreando. Mas agora tem que comer, né? Tem que marcar a live. É que, né, hoje meu pai decidiu fazer comida mais cedo, né? Geralmente eu entro 8h30. Nunca consigo comer antes da live. Sim, comer é importante. É importante, é importante. Venom Lord, obrigado pelo aviso. Nham, nham. Agora tem que comer, fiquem olhando pra cara dele enquanto eu como. Patrão, chama o Rony e o patrão pra cá. O Miles vai vir. Ele deve... Não deve ter chegado ainda. Da academia. O Rony não dá pra chamar. O Rony nunca tem tempo. Ele é escravo do CLT. Olha o Rony na live! Oi, Rony! Caramba, que coincidência. Nossa, que coincidência absurda. Tô desenhando enquanto a Anne desenha. Você não quer cal? A gente... Ah, dá pra ir cal. Mas deve chegar já já. Nham, nham, nham. Geralmente não tenho tempo mesmo, mas eu só chamo a... Hello! Aí, eu falando dele. Falando do diabo. Não, eu falei... Perguntaram do Rony. Anne, chama o Rony. Eu falei, ah, o Rony não tem tempo. Aí o Rony aparece no chat. Aí, ah, chama o patrão, que é o Miles. Aí eu falo, ah, ele deve estar tomando banho, deve estar chegando ainda, de sei lá onde ele estiver. Aí ele vai e aparece. Não, eu tô falando com a Belly no chat lá. Oh my god! Que fofo! Cadê, cadê? Me perdi. Vai cal aí só pra rir. Se o Rony quiser, a gente vai. Se o Miles quiser também. O Mark que apareceu também. Meu Deus, tá todo mundo no chat hoje. Falta só a Bianca e o Henrique aparecer no chat. Boa noite, senhor M. Nossa, nossa, o Telo acha esse chapu pra cacete. Hã? O Telo... Não, porque a Belly não tá conseguindo entrar por causa do Telo Launcher. Ah, o Telo Launcher tipo... não vai. Tem que ser outro Launcher. Falaram que o Telo Launcher não tá indo. Não sei, pede pra ela falar com... Os Ademir. Eu tô falando aqui no chat. O Miles tá atrás da Anne, eu sei. Eu tô comendo, vou arrumar. Não coma meu cabelo, Miles, não. Não, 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 não. Não, não coma. Nossa. Ficar aqui, bem pitiquinho. É tipo, o Rising dela. A Bianca jogava com um professor pior. Ia. Ia. Ué, não tá indo pra Barry? Não. Ah, ela não jogava em outro server? Cheio de mod também? Nham, nham, nham. E aí, Mac e Rony, vocês querem ir no server? Me dá uma passada aqui. Ah, eu tô comendo, por isso eu não tô fazendo nada. É sempre assim, quando eu abro live, meu pai vem. Ô, minha janta. Minha janta. Aí eu vou e janto. Queremos, eles querem que eu vá pro servidor.
O grupinho? O Rony tá desenhando. Eu tô meio antissocial hoje. Vocês ouviram, ele está antissocial hoje. Cacete. Não, eu não tenho um bigode. Tô falando que o meu pênis já tem um bigodinho. Calma, eu não tô vendo. Realmente parece. Droga. Esse é o nariz dela, gente. Não é nem o nariz, ela não tem nariz. É só pra... Vixe. É só o tequinho ali. Não, vou mudar esse PNG. Mas eu quero usar ele, faz tempo que eu não uso. Ele tá meio vendo um 2 hoje. Tá meio Riders on the Storm. Nham, nham, nham. Escutem o ASMR de teclado enquanto eu janto minha janta. Vamos terminar o curso, vai estar mais chilling? Vai, vai. Vamos. Amanhã é o último dia. Nham, nham. É, quanto eu como, vocês podem mandar coisas aí pra gente interagir. Que foi engraçado que, tipo, ela mandou mensagem, aí eu vi, eu, tipo, nossa, Taylor é... excluindo os pobres. Aí ela, oh my god, Miles, ai, oh my god, Barry, ai. Vai entrar... Ah, é que os outros você não conhece, né? Que eu também não interajo muito. Mas vai entrar... Acho que o Luke vai entrar também. Que ele tá na lista dos aceitos. Que isso? Será que eu tô? O Bezido, você tá sim. Eu consigo ver, não sei se você consegue ver. A lista dos novos players. Oh, my God. Tem o Bezito, vai tá... É, tá aqui, ó. O Luke, o Bezito, aí tem você, tem a Betty. Acho que tem o Ravi também. Os outros estão offline, né? Não consigo ver. Ah, tá. Pode mandar vídeo pra reagir? Não vou reagir. Não. Tenho medo. Manda lá, manda I no... I am scared. Manda no Discord, lá na... No... Cadê? No Reacts foda. Que aí eu vejo se eu consigo... Se pode ou não. Gente, sábado, infelizmente, vai ter gente aqui em casa, então não posso calzinha pra comemorar o nível do Henrique também. Mas o que acha da gente fazer calzinha amanhã? Pergunta pro Milho... What he think? Amanhã... Amanhã não dá também? Amanhã tem evento amanhã do MSMT. Amanhã não dá, tem evento. Não dá pra gente ir. E aí, Milhos, você vai abrir live, Milhos? Vou tentar, tem que ir, você tem que me ajudar hoje a ajeitar as coisas. Nham, nham, nham. Amanhã tem eventinho, eu vou ter que abrir live. Quantas lives eu já fiz essa semana? Não sei. Mas também dá pra fazer domingo, cal domingo, se vocês quiserem. Dá pra fazer domingo? Não. Ou quando acabar lá o evento. Também. Quando acabar o evento, a gente faz call. A gente joga um stop. Onde é stop? Stop! Bora. O Nelson me mostrou um site legal de jogar stop. Nham, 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 nham. Mandei ver se pode. Mano. Tô com medo, tem uma censura na frente. Miles, é primeiro. O quê? O vídeo do React. Que React? No servidor, na creche. Ai, calma. Calma aí, deixa eu procurar tem um negócio aqui. Tem uma censura na frente, eu tô com medo. Calma aí, tô procurando um negócio aqui, calma aí.
que modo, Maio, sobre o Nelson jogar stop? Ou modo do stop? Não, é o site de jogar stop. É tipo o Gartic, só que é Gartic de stop. Gartic de stop? Janta. Franguinho. Vixi. Maio vai ter live com o Nelson? Não! Não. De onde vocês tiram essas paradas? Sei lá. Vocês querem spoiler ou vocês não querem o spoiler? Acho que só que stop. Maios fingindo que Nelson evento Gamer. Tem hoje? Que evento tem hoje? Amanhã é um evento, hoje não tem nada não. Amanhã, é amanhã. É que eu tô no chat geral, eu não consigo ver o chat dos novatos. Nossa, uma semana eu finalmente consegui terminar o lado de fora da casa. Você não tá pronto ainda? O lado de fora da casa. Mas tipo, tá na print, que nem na print que você mandou. Eu ainda vou, eu quero botar umas plantinhas. Sabe aquelas plantinhas que brilham? Aquelas bagas brilhantes? Sei. Ah, esse aqui é como tá, tá. Eu achei que era tipo... Ah, não, tá muito bonito. É como... Tá muito bonito. Thank you. Eu só, quero só fazer... esses vídeos que não está conectado, que eu não gostei. Sugiro, bota mais. Bota o Connected Classes? Mas isso aí é bota do... na lista. É de mod. É de ser de mod. Eu tô... É pra você botar na lista. Eu boto, né? Você viu ontem, né? Que ontem eu coloquei um monte de mod e ficou 200. Mas eu falei. Não são todos que eles vão aceitar. Calma, tava machucando o frango. Que é 210 mods. Não são todos que eles vão aceitar. Você vai sugerindo os que você gosta e os que eles acharem que dá pra botar, eles vão botar. Bota. Mas você pode sugerir o quanto que você quiser. Rony tá falando que você fumou um Nargas porque você tá com a voz rouca. Mano. Boa noite, senhorita Umi. Essa arte já pode virar uma saga. É porque é um youtuber, né? Aí realmente demora mais pra terminar. Porque você tem que fazer coisa. E se não ficar bom, você tem que refazer. Hoje a gente vai fazer a roupa. A roupa é mais fácil de fazer. Mas geralmente o rosto ele demora mais. Porque o rosto tem que ser bem separadinho. Porque é o que mais mexe no modo. Acho que eu já consigo fazer a camisa dele. Se pá, eu faço as calças também. Porque são as partes do corpo que menos se mexe. As calças. E o tronco. Ai! Salvando o PC da Belly de novo. Deu certo? Eu tava vendo. Eu mandei o link do software da AMD. Pra atualizar driver. Falei, tipo, ah, provavelmente deve ser algum driver que não tá... Porque não tem sentido. Ah, não pode jogar Minecraft essa versão com essa placa de vídeo. O Minecraft é em Java, que pega mais CPU do que tudo. Eu tenho que atualizar o meu também, esqueci. O que eu ia falar? O Miles aprovou o vídeo do Reactor, nem viu ainda. Não vi. A Bianca realmente coisou vocês pra colocar a porra do Immersive Portals? Não, não vou colocar o Immersive Portals. Já tem muito mod, já tá muito travado. Tem 400 mods, Rony. Até eu tô com dificuldade. Bota pra eles, Milos. Eles querem os portais. Ah, que caralho. Bota os portalzinhos, bota. Porra. Aí, ô, Rony. Rony não mandou... Memória. O Rony não mandou não pra entrar? Não, ainda não. Mamão presunto. Ana. Cassi, você vai entrar agora? Porque eu insisti, porque era pra você entrar só depois. Caraca. É porque eles vão adicionando por remessa, sim, né? Sim,
Sim. Eu entrei, aí agora vai entrar mais um pouco. Acho que amanhã vai entrar duas. Vai entrar um pouco às... Amanhã vai entrar um pouco às 7:30 e outro pouco vai entrar meia-noite por aí. Aí depois, outro dia vai entrar mais um pouco, aí vai assim. Oh my God. Mamão com presunto, rapadura. Sendo forçada a jogar Minecraft. Sim. Que ela é uma noob. Eu sou noob, eu só sirvo pra fazer casinha. O povo já tá construindo teleporte pros ovos. Sala Sim. segura pros ovos. Tem gente tem lançando que, magia. Tem que ser muito ativo. Ah, o Rony perguntou se tem muito... Assim, tem que ser muito ativo. Eles recomendam que você tenha alguma frequência lá, né? Porque se você não for muito ativo, você vai estar ocupando o lugar de alguém que poderia estar mais ativo. O Miles, eu pedi pra ele entrar porque eu sei que agora ele vai ter mais tempo. Eu tenho tempo de sol. Mas assim, só tem muita gente que entra... Que não. Tem muita gente... É, aí vai... o Kian até falou comigo, nossa, Anne, você vai ficar fora quase um mês, você vai perder tanta coisa. Aí eu falei, você não vai fazer isso comigo. Ela falou, não, nossa, eu vou tacar toda a lore nesse mês que você não tiver. Eu falei, filho da puta. Nós mulheres que amamos fazer casinha. Mamão. Mas assim, tem gente que entra só de noite e fica tipo 2-3 horas. Então, não é a quantidade de horas, é você pode entrar ali e ficar um pouquinho. Aí outro dia você entra e fica mais um pouquinho. Não precisa ficar igual eu que entra e fica 6 horas. Depois entra mais um pouco. Blood of Zeus. Ah, I don't know. Eu tenho preguiça de assistir Blood of Zeus. Neto, dropa o link do Discord no chat. Eu tenho muito que fazer os comandozinhos pra ele automático. Então eu vou participar. Yeba! Yeba! Tipo, então, mas esperar a memória chegar. Daqui bem daqui a pouco. Tipo, eu acho que eu não falei pra Bianca, mas por exemplo... Calma. Esse negócio... Bianca? Não sei. Tipo, esse negócio de ter medo de falar com as pessoas e por voz, você pode preencher... Tem duas vagas pra ser maguinho ainda, que são os ovinhos. Eles falam por placas, aí se quiser, você pode mandar pra ser um ovinho também. É verdade. Eles fazem a mesma coisa que os players, mas eles têm as regrinhas de ovinhos, né? Aí eles têm que falar por plaquinha. A Bianca, Bianca Ovo, que ovo. Fofo! Sim, Bianca Ovo. Estou sentindo falta da música na live. Ah, é que a música ficou mais dark. Pô, Anny, coloca as músicas direito. Calma, que a playlist entrou no modo dark. Pronto. Ah, o karma da vida. Ela bebeu água de galinha, agora vai virar um ovo. Nossa, sabia que tipo seria Richardson muito Richardson 2. Sim. Sim. Nossa, eu vou muito falar pra ela se ela quiser ser um ovinho. Ah, coitada da bicha. Acho que ela já preencheu, né? Deixa eu perguntar. Ela já preencheu. Ela já preencheu, já mandou já. A gente mandou no mesmo dia. Foi ela que me avisou que tava aberto, até. Oh my God. É, que se dependesse de você, eu não ia saber. Mas também não vi. Acho que eu tava na academia, inclusive. Ai, hoje eu não fui porque a minha mãe falou, ah, não vai hoje não, vou estar mais cedo pra você me ajudar a levantar o tapete. Eu chego aqui 7 horas da noite porque eu fui pegar o ônibus e tava cheio até a boca. Aí eu falei, que eu olhei pro Nelson e falei, não, vamos a pé. Aí eu fui a pé até o outro ponto, do outro lado. E meu ônibus tava lá. Aí eu fui e peguei aquele. Aí tá um trânsito cacete. Oh, foda-se sair cedo, então. É. Aí eu não fui pra academia, puxei em casa e falei, ué, a gente cheguei agora, vamos levantar lá o tapete. Ah, não, tô mal hoje. Ah, eu não acredito. Você por dentro me fala isso pelo telefone. Que bosta, hein? Hoje... No Richard é o best da Bia. Sim.
Hoje eu fiquei só ajudando o pessoal a terminar o trabalho, né? Que hoje foi o último dia de mexer. Que amanhã é o dia inteiro, é só apresentação. Oh my god. Aí chegou uma hora que a Lérica e o Nelson pararam de fazer coisa e ficou só o Heitor fazendo. E qual foi a ideia maravilhosa da Larissa? Arranjar briga no Hamlet. Prossiga, prossiga. Mano. Aí a gente entrou numa sala que era uma balada, né? Aí a Larica ela ficou mexendo, vendo as builds dos players e viu um Orochi. E o Orochi? O nome dele era Orochi. E ele tem, tipo, no Hamlet tem lá a opção de namorado, namoridos, de melhor amigo e pessoa que você não gosta. Aí tava lá o link da namorada. Aí a Larica deu um sussurro pra ele, tipo, falar pra sua namorada que você tá aqui traindo ela. Oxi! Mano! Carai! Aí ele começou a chamar ela de esquisita, de desocupada, de criança, e ela lá, e a gente lá, só na crânio em cima dele. Aí depois saiu na fofoca que ele tava no... tá traindo a mulher dele na balada gay. Isso foi ontem, na verdade. Isso foi ontem. Aí hoje, quando ela foi entrar de novo. Hoje. Ela tava lá. Tinha uma mensagem, sabe de quem? Da namorada dele. Aí tava lá. Aí tava a menina, tava louca esperando pra você ficar on. Aí a Lari começou a discutir com ela e eu lá, só rindo. Aí falou, a Larica, você é corna, saiba disso. Ah, ela, sim, corna, só ela, atacou. Corna é você. Corna é você, não sei o que, não sei o que lá, você vai desocupada, vai arranjar alguma coisa pra fazer. Aí a Larica, você é corna. Bobo. Aí ela foi ver lá, eles estavam lá numa salinha privada, né? Aí a Larica do nada mandou o coração, falou, oi, fui hackeada. Aí ela ia pedir desculpa, só que aí ele começou a ser bem capacitista com ela. Que aí começou a chamar ela de autista como se fosse um xingamento. A gente foi lá e denunciou ele. Os caralho, quatro. Ah, não, tipo, na hora que ele começou isso, a chave mudou pra mim e pra Larissa ao mesmo tempo. Oh. A gente saiu do personagem, começou a xingar ele pra caralho. Oh, aí sim, merecido. A gente chamou ele de broxa, monoteta. Disfunção ele. Com disfunção erétil aos 18. Não tenho mais vergonha dessa vida. Depois que fui para o exército e examinaram meus bagos, perdi a vergonha pra tudo. Meu Deus. Carai. Mano, aí a depois... A lore da história do Miles é tipo, terminando meu curso, amanhã apresento o Agotop, mas estamos jogando a Blatt. Aí depois ela foi pro Roblox. Ela baixou o Roblox. Porque eu levantei pra ajudar o Heitor. Que ele pediu, ele tava meio complicado pra juntar o chat. Aí quando eu voltei, só tava vendo o Roblox sendo baixado. O nick dela, Larissa Linda 123. Aí a gente entrou no Dress to Impress, que é aquele tipo aquele jogo que eu joguei com o Mac, que é tipo, você se veste, tem o tema e você se veste e você tem, e tem os juízes. Aí isso, nossa. Muito bom. Aí o Nelson baixou. Oh. E eles entraram na mesma sessão e eu tava lá, no meio, assistindo. O tema era professora. Oh. Professor. E chegou lá um bicho rosa, mó cagado, com o rosto da Melanie Martinez do novo álbum dela. Sim, tem o rosto dela. Aí ele ganhou, e a Larissa ficou puta, porque ela não sabia onde é que eram as coisas. Aí a personagem saiu bonita, só que não saiu no tema. Aí foi a segunda rodada. A segunda rodada foi...
famosos. Ela ali que falou, ah, vou fazer a... Qual o nome dessa terra desgraçada? Meu Deus, a Luísa Sonza. Caramba. Ah, vou fazer a Luísa Sonza. Aí eu, tá bom, tá vendo? Acabou que saiu, sei lá, uma mulher russa que se prova em cima Ludmilla. Ludmilla? E o Nelson fez sabe o quê? O Minion. O Minion. E tipo, a gente come... tá, tem na hora que você começa a desfilar, né? E você vai escolhendo as poses. Só que é Roblox, né? Então é meio bugado. Aí o Nelson fez uma pose, tipo, meio que sarrando. E a animação de andar parou. Então ele só foi deslizando, sarrando pelo ar. Nossa, eu passei tão mal. Ah, tipo, as aventuras do Roblox, não... vou ter que eu baixar. Eu não conseguia respirar. Pra você ter noção, eu e a Erika, a gente não conseguia respirar de tanto rir. Ai, deu um tapinha em vocês. Ai. Ah, para. Não. Ih, não é que funcionou? O quê? A Belly vai jogar. O Magá. Eu botei jacaré com G na redação. Caralho, o Maio sabe mais fofocas do que o Léo, do que o Léo Dias. Eu dou alt tab por 30 segundos, Maio. Então, o Nelson tava pegando um elefante rosa no canto da sala e a Larica saiu no jogo com um monoteta, porque ele foi pago em Robux. É nessa vibe aí. Altas aventuras no Roblox. Roblox. No Roblox. O Roblox. O Reboque. Aí eu fui jogar o que? Isso mesmo, War Thunder. Oh. Wakanda. Deu certo o negócio da Betty. Ela vai entrar amanhã também. De nada, tá? Eu sei que eu sei a saúde. Sim, você é muito incrível, meu amor. Caralho, mas conte pra caralho, funcionou. Só eu passei dela duas vezes. Sim. O reboco. Ele se diverte, sim, ele se diverte. Eu se divirto. Vocês estão falando dela entrar no server do MSMP? Yes. Sim. Ah, já soltou a bomba, o Miles também vai entrar. É. E mais um monte de gente. Por pura e espontânea pressão. Exatamente. Ele gosta de fazer coisas comicamente enormes no Mine, vou botar ele no servidor. E... pra ele humilhar todo mundo. Ah... Vamos causar, Maqui. Pior que, tipo, como que você fez? Tipo, geralmente, ele falou, né, o Kim. Ah, você não lembra de nada, nem o seu nome. Como é que eu vou fazer? O quê? Eu não entendi. O Kim falou, ah, quando você entrar no RP lá, você não sabe de nada, nem teu nome. Eu, tipo, caralho. Pô, eu sabia meu nome, como é que vai ocorrer então? Vai ter um lápis, assim, de memória. Aqui, ó. Inicialmente, vocês não... Não sei se eu posso falar. Não posso. Ah, não sei. Pergunta. Porque o pessoal que entrou... Posso falar. O pessoal que entrou sabia quem era. Eu sabia o que fazia. Ah, então tá bom. Segue a lore aí. Vou seguir a lore. Isso aí é tudo uma desculpinha dele pra roubar meu namorado. Caraca. Ele falou que o Miles ia estar casado com alguém dentro do server, mas não era ele. É real? É true isso? Não, é isso mesmo. Que susto, já entrei em pânico já. Caraca, mano. E agora? Tô só na guarda do formulário abrir. É só esperar, agora ele abre. Uhum. Mas tem que ser rápido, porque é muita gente querendo entrar. Barry vai me mandar uns 8 chocotão, né? Isso aí. Aí eu aceito, cara. Hein? Vai dividir. É pra mim, porque... Ai, você não vai dividir comigo? Não. Vou fazer uma tapioca com queijo, mas você come muito queijo, hein, meu filho?
É pão com queijo, é queijo com queijo. Mamão com queijo. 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 Maias, quando entra no server, pode fazer a pegadinha da TNT na placa de pressão com o youtuber Noah Art PNG. Ele viciou no Noah. O Noah apareceu uma vez na live. É o maior fã do Noah. Caraca. Quem... Inclusive, acho que tá em live no MSN. Deixa eu ver o... instalar o Forge, né? Isso aí. Ah, é isso. É 1.20.1, né? Isso. Pra quê, cara? Pra quê? Pra quê? Aí você questiona, os ADMs. Que, na moral, pra que essa bosta de 1.20, hein? Puta que pariu. Você quer tirar as Cherry o... Blossom? É, era só baixar o Biomes Aplenty, que porra. Mas tem, tem. É porque porra do 1.20. Eu não sei, só sei que eu queria meu Zoom de volta. Tem o Zoom, é o Zoomify. Eu não sei, é O tal do OK Zoomer. Ok, Zoomer. Eu tenho que descobrir o... qual o botão dele, então. Ah, já você vai entrar aí pra testar? Não, eu disse que tem mod pra isso. Não sei se tá lá. Ah, que você tá baixando Forge, achei que você ia entrar. Não, eu vou entrar, né? Tem que ter, eu tenho que testar o modpack. Só sei jogar RPG de mesa, velho. Não sei jogar essas coisas tipo The Sims. É Minecraft. Mas é Minecraft, mano. Não, você pega, você escolhe o personagem que você quer ser. Aí você entra e você finge que é o personagem, igual um RPG de mesa. Só não tem os dados. Você vai na sorte. Ah. O Mimaias no server vão ser bons amigos que nem o... Fala isso não, amigos, meu. Amigos que se beijam. Não fala isso não. É que eu não terminei a frase, eu não vou terminar a frase. Como assim? Amigo, eu não entendi. Ser bons amigos, igual o Selbit Forever. Não entendi. Forever tá metido numa treta aí de pedo. Eu sei disso, mas... Sim, é que eles não são mais amigos. Verdade, né? Ele simplesmente foi esquecido por todo mundo. É assim que eu gosto. Eu nunca... Assim, eu não quero comentar essas coisas em live, porque eu não sei. Okay. Pode dar ruim pra mim. Mas claro que não, você tá dando a sua opinião. É que eu nunca gostei muito do Forever, eu achava ele irritante. Oh. Ai, meu Deus, vai ser presa agora, porque você não gostava do Forever. Mas o povo... Ah, esse povo aí do QSMP é tudo maluquinho da cabeça. E daí? Oxi. Que venham. Aqui, ó, vamos aqui, ó. Do filiais, sim. Uhum. Forever não limpou o nome dele, eu tô maluca, eu não sei. Dropei. Ele não limpou isso aí. É verdade. Depois que eu dropei o QSMP, eu não fui mais nada de ninguém. A única coisa que eu vejo ainda pra lá e pra cá é do Selbit e da Bagueira. Ah, e às vezes é tão legal. Ela é tão galera. E da Jayden. A Jayden saiu faz tempo. A Jayden, ela fez uma viagem lá pro Japão com um amigo dela e ela tá fazendo coisas. Tá fazendo conteúdo agora sobre essa viagem. Fofa. Uma fofa. Devo dizer que eu conheço a Jayden antes dela ser famosa, tá? Obrigado. Mas a Jayden não é famosa, tipo, faz um tempo. Mas ela antes era underground. Ah, sim. Mas eu conheço ela antes dela... bombar. Ela está fazendo coisas. Coisas? Sim, ela está fazendo coisas. O homem tem um moedor de cana na cabeça, velho. Dá umas travadas massa. Culpa a internet e a chuva. A chuca. É. Gente, vocês aprovam eu roubar o PC do Maias pra fazer live quando eu... Não. É. Aff. Ou talvez. Talvez. Eu quase explanei. Mas a partir de agora não é mais segredo. É sim, porque eu... Eu não quero. Você que quer, eu não quero. Tá bom. Achu. Achu. Achu.
Quando, em uma hipótese, você vier aqui na minha casa, você pode usar o meu PC pra fazer live. Ai, que alegria. Quer dizer, vai estar os dois juntos, né? É. Se eu tiver em live, você vai estar lá junto também. Ai, foda-se, fala, vai, foda-se, foda-se. Fala, pode agora falar. Você quer que eu foda-se. Fale, né? Fala, foda-se, fale, fale, foda-se, não, foda-se. Não vou. Mas o que achou do último EP de X-Men 97? Não sei, a Anne quer que eu assista, quer que a gente assista. E eu acho que eu sei por que ela quer assistir. Eu tô acumulando episódios. Eu acho que eu sei por que ela quer assistir, porque tem gostosas. É, Anne, eu sei os seus... A gente tem que terminar as Piratas dos Caribes. Dos Caribbeans. Mas é que eu acho que a gente vai acabar deixando pra terminar. Ai, não dá! Pra guardar o segredo. Porque tudo que eu vou falar, eu falar. Vou deixar pra terminar, né? Quando, né? Quando, é, isso aí. Mano, eu acho que a... Quer falar? Sei que vai falar, vai, fala. Que? Fala. Não, calma aí. Olha o zap. Zap. Ciro Lopes tá bem fiel aos quadrinhos. O Ciro Lopes! Vocês vão terminar junto com a live de Baldur's Gate? Sim, essa é a resposta. O quê? Não sei, não entendi. Oxi! Por quê? Não sei. Que brisa! Tá sem foto, tá, não tá aparecendo o visto último. Eu acho, não sei, pode só ter tirado a foto e tal. Sabe o que eu vi hoje? O quê? Camaro vermelho. Vermelho? É verdade. É, vai se acostumando, tá? Quando você estiver aqui, você vai ver muitos carros de luxo. Ah, tá. Achei que você ia falar que você ia ter um Camaro vermelho. Não. Não, eu ia. Pelo amor de Deus. É uma coisa feia. Primeiro que eu não vou ter um Camaro, eu quero ter um Mustang. Já não me conhece, não me conhece não, tanto assim. Não importa, que não seja vermelho. Óbvio que vai ser preto, né, Anne? Que não seja colorido. Pô, aí... Tem que ser eu teria um carro neutras. Colorido. Eu teria um carro colorido, tá? Eu acho muito sem graça. Ah, eu acho que quando é um negócio colorido, ele acaba enjoando. Claro que não. Você acaba enjoando da cor. Claro que não. Você não viu? Não, tem carro, porra. Um Honda, um Civic 95. Um Civic 98 ou 99. Eu vi hoje. Laranjão. Muito foda. É que eu sou Dark das Trevas. Tem que combinar com o meu time. Eu sou. Imagina, o carro laranjão e eu saindo de dentro, toda de preto. E daí? Eu vou sair dentro de preto. O Fusca azul. Miles Rico? Não, são só sonhos do nosso subconsciente. Sim. Meu carro, meu primeiro carro provavelmente ia ser um carro popular. Ou um carro, um GDM muito antigo. Mustang? Sim. Tenho nem Fusca, imagino Mustang. Esse mano, a gente também não tem nada, a gente tá só idealizando, hein? O carro mais barato do Brasil é um Mobi, tá? É um Fiat Mobi. Durmam com essa. Mobi. Umi, cadê? Umi, quando vocês se encontrarem, vai ter live in real life? Não. Não. Acho assim... Eu gosto de registrar as coisas, né? Ah, fazer foto, fazer videozinho assim. Eu gosto de fazer esse tipo de coisa. Ainda mais que eu tô num lugar diferente. Mas acho que eu não pararia pra fazer... Ah, deixa eu fazer um vlog aqui da viagem. Vlogs. Porque você fica mais preocupado em ficar gravando as coisas do que curtir a parada ali.
Só se fosse pro nosso grupinho de amigos íntimos. É, mas assim, fazer um videozinho assim. Olha, tamo aqui fazendo tal coisa. Uau. Oh my god. Tipo, lembra aquele dia que você foi no shopping com seus amigos, aí você foi em carro? Uhum. Vocês fizeram um carro mostrando as paradas? O shopping, é. Acho que foi mais sentido. É, foi quase uma live. Foi quase uma live. Só que uma live pro grupinho. Não, eu não moro em Brasília, tá? Esse lugar nem existe, essa a capital, o projeto piloto. Brasília não existe. Tô aqui fazendo a live de War Thunder. Gente, eu nem jogo mais War Thunder faz tanto tempo. Hoje eu só abri o War Thunder, depois eu fechei. Me deu o flashback do Vietnã. Fico triste a perceber que o carro popular custa mais de 70 mil. Então, o seu mob custa 70 mil. Sabe, eu não sei se você já viu o Peugeot 208 novo. Sei. Cadê a gola? Tamo aqui fazendo a live de War Thunder. Esse aqui, ó, eu mandei no Zap. Zap! Oh! Pior que ele é bonitinho. Você já viu esse? Na rua? Não. Meu filho. Eu moro em fazenda. Aí só tem. Aí só tem Dodge Ram. Mas é. É só Hilux. Caminhão, caminhonete. Só Hilux e Dodge Ram. Então, esse carro aí, você acha, a tabela FIP dele é 70 mil reais. Iha. Não tem carro e zero quilômetro, tá? E eu já vi gente vendendo usado por 90 mil, não sei por quê. Oh, caralho. Aí eu falei com o Nelson, falei, mano, eu só compraria se essa porra tivesse um remap. Ou, sei lá, trocou alguma peça super importante na parte do motor. Que nada explica. Ei, Anny, o uso da memória tá aumentando. Fazer o quê? O modelo tem uns 10 mil pixels de altura. Você vai fazer livezinho na minha display, Anny? Talvez, hein. O que acha do Dramask não tem opiniões. Eu parei de ver o Dramask faz mais de anos. O Dramask tá com a voz parecida com a minha, mano. Às vezes eu vejo ele reclamando no Twitter, mas só isso. O Dramask tá tomando hormônio. Tá. Por motivos médicos, que nem eu. Yes. Ele tá de costas e olhando pra mim? Que horror. Pior que parece, assim. Que horror. É que eu tirei agora. O que você acha do Quackit? Eu também não acompanho o Quackit. Só sei que ele anda fazendo bosta. E o QSMP tá prestes a acabar. Sério? Por causa das opiniões dele. Quais opiniões dele? Ele não paga os ADM e o povo dele que faz as coisas pra ele. O que esperar do Quackit também, né? Eu não conheço. Amigos do Dream. Eu não conheço muito esse povo, então assim, realmente não posso dar opiniões. Eu acho que o Neto quer causar intriga, viu? Causar hip-hop. Eu acho. Aí vai lá, ele clipa a live e posta. Olha aqui, olha o que ela tá falando aqui, ó. Olha o que ele tá falando. Olha que essa mina aqui, nada a ver falando aqui, ó. Que o Dream fez. Ah, não vamos entrar nesse assunto, não. É extenso. Mano. É que eu casamos. Ô, ele me coloca do outro lado, pelo amor de Deus. Ai. Ó, vou fazer assim, ó. É isso que eu vou fazer, ó. Fazer assim. Eu vou comer jogar, fazer assim, ó. Assim, ó. Pronto. Aí ninguém vê. Weird girl insane. Não. Aí ninguém vê. É, só tinha a cabecinha. Mas ele é todo pequenininho. Pequenininho. Milho brotinho. Eu
assim que a Anne coloca a bota dela de 2 metros. Eu vou levar, é minha botona, hein? Nem cabe, nem dá. Ah, só queria usar minha botona! O Digo virou o canal de react. Acabou até com o Halux, acabou o canal. É, realmente, ele ficou pobre depois que o Halux foi. Anny, mostra a tela, tamo só vendo o desenho. Mas é pra ver o desenho, olha que o desenho. Minha, mano. Tá aí a tela aí, ó. Mano, eu tenho que escrever minha lore. Escreva lore. Eu não sei o que eu faço. Escreva lore, basiquinha. Pensa na... sei lá, cria alguma coisa com a sua skin. Rouba a lore dos nossos seis. Nossa. Mas pra... não, calma. Pra minha skin, beleza. Mas você já skin? Me botou na sua lore já. Hã? Não sei se você já me colocou na sua lore. A única coisa que eu te falei da sua lore é que você é uma pessoa que eu perdi. Não dei mais detalhes. Porque então eu posso ser literalmente uma pessoa extremamente horrível. Caralho. Brincadeira. Tem até masoquista dentro do servidor. O povo que gosta de apanhar. O povo que gosta de apanhar. É porque a lore do MSMP seria uma história diferente do que, por exemplo, seria a minha VTuber, assim. Então você pode fazer qualquer coisa. Vou ter que trocar meu nick, então. Por quê? Você não vai ser mais o Hildin? Não, no Minecraft. Ah, tá. É, tem que mudar lá pra aparecer o jeito que você quer que apareça. Porque o nosso é original. O nosso vai pelo nome da conta. Pior que acho que nem vai dar, porque eu teria que trocar todo o negócio. Mentira, eu acho que dá pra mudar dentro do jogo. Que eu tive que fazer uma configuração lá, eu acho que vai pelo nome da skin. Ué? O nome da skin, você pode usar o nome da... tipo, quando você for... você vai ter que arrumar umas paradinhas lá, igual eu tive que arrumar. Mas aí eu consigo, mano, te mostrar. Você está falando palavras que eu não estou entendendo. Calma, quando você entrar no jogo, você vai ter que arrumar umas paradas da sua skin. Aí, tipo... você vai ter que upar a sua skin... No negócio lá, acho que é de um mod que tem lá. Mas enfim, quando você upar a sua skin, você vai colocar o nome que você quer na imagem da skin. Você vai mudar o nome do PNGzinho da sua skin. Que aí quando você upar ele, ele vai salvar como o nome da imagem. Entendeu? Não. O nome que vai pro seu mine vai calma ser aí, o nome que tá aí, na imagem da sua... M de... Well, é. É. Isso aí. Não quero saber. Tá no título da live sobre fazer arte, porém quero gameplay de Roblox. Vou trazer a gameplay de Roblox. Roblox. VTuber ganha bastante dinheiro? Tipo, mais que um CLT? Assim, não é pela questão de ser VTuber, é pela questão de criação de conteúdo, né? Se você for uma pessoa com muita visibilidade, consequentemente você vai ter monetização, você vai ter patrocínio, essas paradas. É uma parada. É qualquer. É relacionado à criação de conteúdo. VTuber é só um nicho que existe dentro da criação de conteúdo. Igual existe. É, povo que faz gameplay de tal coisa. Ou pessoal que fala de moda, essas paradas. É um nicho específico. O que depende. Porra, se vai ganhar... não posso. O quê? Tendo as minhas variações de Hildin estão sendo usadas. Vai ficar até que ficar bilis. Hildin, underline, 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 ponto. Não, eu só colocar Hildin, só. Ah, é, assim... qualquer coisa que envolva a criação de conteúdo vai depender da sua dedicação e da visibilidade que você vai tendo. Mudei. Oh! Rio. RU 2 underline J. Justo. J?
Tá bom, então. O Mi faria um podcast com o Haluka? Não. Ixi. Mas você manda umas perguntas assim, né? Assim... Tó. Essa... Taca. O Neto quer muito que eu reaja ao vídeo, mas você ainda não aprovou o vídeo que ele mandou. Tenho medo. Véi, tem um cara que fica dançando a música Prince of Egypt. Moff, quem é Moff? O cara deve estar ganhando dinheiro pra caramba, véi. Não tô sabendo dessa, mas se... parabéns pra ele. Assim, falando em criação de conteúdo, eu sei que pra eu ganhar dinheiro com a criação de conteúdo com live, é uma parada que vai demorar pra caramba ainda. Eu faço mais por... diversão e porque me ajuda a perder minha fobia social. Mas assim, o meu foco atualmente está sendo nas comissões. Porque querendo ou não, eu não tenho tanta frequência quanto eu deveria ter, então meu público acaba não crescendo tanto. Eu também não trago muitas coisas diferentes, eu devia trazer mais coisas diferentes. Eu vou trazer o Roblox, tá? Vou trazer o Roblox. Você tá rindo aí, meu, hein? Você tá rindo aí. Aí assim, agora tem o MSMP, que já é uma coisa diferente, tem bastante interação lá dentro. Então vai ser uma coisa legal de trazer pra cá. E o Miles tá rindo, eu vou coringar. Que é, Miles? O que foi? Mutei. Não, eu quero saber, eu sou curiosa. Me fala, Miles, me fala. Ah, que tristeza. Vem aí, Aninha, no Fashion Famous. Talvez. Vou mandar. Umi, como você se sairia numa reunião ou em uma conversa de negócios? Por incrível... Nas lives, eu ia falar o negócio, mas na live não funciona. Mas por incrível... Ah, não, bloqueou não, tá? Foi só erro. Tá zap. Bom. Oh my God. Pode continuar, sorry. Por incrível que pareça, eu tenho uma boa oratória. Eu sei conversar sério quando precisa falar sério. E usar palavras bonitas. Dicção 100%. Assim, é coisa assim... Prendeu no meu subconsciente que toda vez que eu abro live, eu não posso falar direito. Porque eu sou uma pessoa que fala bem. Analfabeta. Eu sou uma pessoa que fala bem. Mas quando tem aqui, eu não falo sem falar mais. Olha o zap, Anne. Deixa eu ver o zap. As de hoje, não as de ontem, tá? Não entendi. Calma. Não entendi, eu sou burra. Calma. Eu sou burra. Aham. Ih? Calma. Ai, meu Deus. Por quê? Ih, caralho. Medo. Muito medo. A Umi é mano! Eu tô desaprendendo a falar. A Umi é analfabeta. Pronto. Em live, é um caso raro. Leu? Calma aí, eu escrevi analfabeto como um analfabeto. Afanalbeta. Afanalbeta. Aí ela... Carai, rapaz, que aí isso? Ela perguntou isso aí, hein? Já vem se pergunte, mas eu quero mesmo ver isso.
Aí eu abri e falei, ai meu Deus. Eu não queria ter visto isso. Eu falei, vou ter que lavar meus olhos com cloro agora. Uma coisa que as lives, assim, me proporcionam também é a incrível habilidade de ficar lerda e não terminar as porra. Eu já teria terminado. Tenta terminar a porra. Caralho. Numa situação normal, eu já teria terminado essa roupa desgraçada. Mas eu já tô aqui há uma hora e eu não fiz quase nada. Periclitante. O que, que é isso? Periclitante. Periclitante. Ah, tá. Nossa. Daí já não é. Não é. Analfabetismo, não. Já é. Qual o nome? Miopia. Cacete, eu já vou fazer a porra do hack. Deixa eu escrever a porra na minha lore. Tá culpado. Tá culpado. Coitado, saco. Menino. Deixa o menino em paz. Mas ninguém sabe como tá a mente do palhaço, haha. Umi tem que fazer um soletrando em live. Fazer um soletrando em live. Não sei, eu não sei ler, eu não sei falar. Eu desaprendo tudo quando eu tô em live. Ô, Anny, você viu aquele surto lá daquele cara que falou que Deus escolheu a noiva dele, a mulher dele? É o quê? Vou ter que mandar o vídeo, porque eu não sei explicar. Não tô sabendo dessas paradas, não. Aqui, ó. Como Deus mostrou que vou me casar com uma famosa. Oh, shit. Medo. Será que o YouTube derruba live com react? Não, mas é porque... Eu não tenho tempo pra ver ele, Anny. O Neto é meio suspeito. Não confio muito nas coisas que ele manda sem alguém ver antes. Se eu mostrar aqui... Eu acho que esse react que eu te mandei, você pode ver. Oh my God. Let me see. Reage o outro também, pra reagir os dois. Puta que pariu, hein? Cadê a porra do react? Tá no servidor, na aba de react. Cadê? Como foda. Assim, suspeito? Não sei. Por isso, eu não sei. Deixa eu mudar a tela. Essa tela eu vou botar o Discord. Vamos ver, vamos ver. Não é nem o Discord, é o Firefox. É só um cara trolando gente no EAD. Não entendi. Ai, é o mano do EAD. Ah, tá. Tá, vamos reagir. Ai, o react. Ok. Oh. Sensação. Eu quero compartilhar com vocês agora. Olá. Eu quero compartilhar com vocês agora a forma como Deus. Você quer que eu compartilhe a tela? Pra gente reagir os dois? Ah, que você já sabe o vídeo, né?
Miles! Oi. Oi, quer que eu compartilhe a tela? Sim. Tá com delay, é? Não, é meu cérebro tá com delay. Aí, ó. Vamos lá. Olá, eu quero compartilhar com vocês agora a forma como Deus me mostrou a mulher que eu vou casar. E eu já devo deixar claro que provavelmente eu vou escandalizar algumas pessoas, porque ela namora, né? E ela é famosa. Então, não sei como fazer isso de uma forma que não escandalize vocês. E é só não falar. Claro que minha intenção aqui não é causar confusão. Simplesmente vou compartilhar aquilo que Deus me mandou compartilhar. Sim, Deus 2021, mandou você gravar pro TikTok. Não sei se foi em 2020 ou 2021. Mas já tem um bom tempo. Eu tava ali, cabeçoado. A musiquinha. Ali foi incrível. A gente adorou o Senhor ali. E Deus fez coisas maravilhosas naquele dia. E ali tinha uma profetisa. E essa irmã. Tem 9 minutos de vídeo, mano. A apresentação dela, ela também cantava. Ela chegou em mim, me pôs as mãos. Vocês estão ouvindo bem? Incríveis na minha vida. Trouxe confirmações de Deus pra mim. Dá pra ouvir. Mas tá bom ou tá baixo? Tá bom. Nice. Tanto que no final do culto eu senti de abençoar ela, sabe? Ela vendia alguns CDs, que ela tinha CDs gravados. Eu senti de abençoar ela. Fui lá, comprei uns 2 CDs dela. Abençoe, e aí depois pai. De ter comprado o CD, ela falou assim: o irmão já é casado? Eu falei, não, ainda não. Ela falou: ó, Deus tá mandando falar pro seu o seguinte: quando você chegar em casa, você vai pegar um caderno, uma caneta e vai descrever na folha a mulher que o irmão quer. Você vai pegar um caderno, você vai descrever a mulher que você quer que Deus vai te dar. Falei, pronto. Tá, já entendi. Falei, é isso mesmo, filho. Cheguei aqui em casa, a primeira coisa que eu fiz foi pegar um caderno, uma caneta e descrever a mulher que eu queria. A primeira coisa que eu... Sua esposa é solteira? Que ela quer amar o Senhor mais do que a mim. Porque todas as outras namoradas que eu tive não amavam o Senhor como eu gostaria que amassem, sabe? Sabe aquele... Você que já namorou em um jugo desigual, você sabe como é que é, sabe? Quando a pessoa só vai pra igreja por causa de você. Quando a pessoa só ora porque você ora, sabe? É um negócio paia demais, mano. Eu queria... A primeira coisa que eu escrevi foi assim: que ela seja crente, cristã, renascida. Ela tem que ser nascida do Espírito. Se ela não for nascida do Espírito, esquece. Amém. Então, é isso. A primeira coisa da lista era isso. E a segunda coisa era que ela tivesse chamado na música. Então, como eu também tenho chamado na música, eu canto, componho. Bom dia. Tem até um álbum aí no Spotify chamado Nada Toma Seu Lugar. Se você quiser pesquisar, irmão Leque, Nada Toma Seu Lugar. Amém. E eu queria que essa mulher também tivesse isso, sabe? Eu quero que a minha esposa também tenha facilidade com a música, goste de música, para que a gente possa se unir ali e compor pro Senhor, sabe? Ter um ministério na música, nós dois. E ele as outras é coisas eram questões estéticas, né? Que ela tivesse o olho verde, assim, sendo específico, né? Aí, essa parte foda. Já dei meu bom dia, até daqui 5 lives. Beleza. Até, te espero lá. E mulher, óbvio. Que ela fosse de pele clara. Começou a potaria. Que ela tivesse o metabolismo acelerado. Eu lembro que eu escrevi isso. Eu quero que ela tenha o metabolismo acelerado, porque quando ela tiver filhos, ela continue com o corpo. Começou a putaria. Isso pode ser bem estranho. Você viu o gosto e aí? Vai me xingar. É isso. E ela tinha que amar o Senhor, cara. Tem que amar o Senhor. Não pode engordar, tá bom? Tem que ter filhos e ter o corpo lindão pra mim, tá? Tá bom? E eu posso continuar parecendo um rato de esgoto, mas você tem que parecer uma Gisele Bündchen. Puta merda. Então o tempo passou, eu vi uma moça que ela se enquadrava perfeitamente, sabe? Eu já tinha conhecido ela há muito tempo atrás, mas ela era muito nova ainda. E agora ela já tava mais velha e...
Como é que é, meu parça? Piora. Como piora. É que... Como é o negócio aí? Ela só não era exatamente o que eu escrevi porque ela não era cristã. E ela não tinha chamado na música. Mas... Então não era o que você pediu, caralho. Praticamente era, porra, a menina que eu tinha escrito no caderno. Não é, não! She's not. Só que eu falei, ah, mano, será? Mas aí eu comecei a me entregar, saca? Tipo assim, falei, mano, é ela mesmo. Ela mesmo, porque... Ela mesmo. É igualzinho, não sei o quê. Uhum. É a mesma coisa que eu escrevi. Igualzinho, é magra. Igualzinha. Uhum. Só isso. Porque o resto que ele pediu não tá na lista. Piora, piora. Sabe aquele momento assim que você tá tão carente que você começa a ver... chamar Jesus de Genésio. Começa, sabe, a confundir as coisas. Então. Sei, aham. Uhum. E não deu outro. Quando eu fui falar com ela e me declarar, ela me bloqueou em tudo. Uhum. E um dia eu liguei pro pai dela. Liguei pra ela, ela passou pro pai dela e... Sinto cheiro de perseguição. Eu já falei pro pai dela, falei, não, tudo bem, já entendi. Não tem problema, sua filha não tem interesse em mim. Eu já percebi isso. Então tudo bem, eu não vou mais incomodar. E aí depois Sei. Disso nunca mais. E aí entrei na fase da sofrência, né? Todo homem aí que já se apaixonou sabe como é. Você começa a curtir tudo que tem a ver com ser desprezado, saca? E eu tava na fase de ver memes do Cirilo, mano. Do carrossel, onde ele era desprezado pela Maria Joaquina. E foi muito louco, porque um dia eu navegando assim nesses memes, eu vi um vídeo recomendado e tava escrito lá, testemunho. Da Marissa Fernanda, ex-dublê da Larissa Manoela. Eu falei... Por que que... Ah, tá. Testemunho, porque eu... É perguntar por que que a Larissa Manoela teria dublê. É porque eu pensei no carrossel, mas ela fez outras coisas também. Sempre um cara assim... Eu esqueço. Eu esqueço que ela não é a Maria Joaquina. De verdade, eu tenho antes e depois de Cristo, saca, mano? Tipo, eu vim do tráfico, eu sei... que Jesus faz na vida de alguém quando ele entra na vida de alguém. Existe um antes e depois de Cristo. Então, ao meu ver, a pessoa que ela é cristã de verdade, ela tem um testemunho. E eu fui ver esse testemunho dessa garota, mano. E aí, quando eu vi ela, eu falei, pô, essa menina aqui é uma menina que eu tinha visto no TikTok fazendo conteúdo pra Jesus. Só que quando eu vi ela no TikTok, eu falei, uau, que gata, né? Quem conhece a Marissa sabe, a bicha é linda demais. Uhum. E assim... Quando eu vi, eu... Foi. Hi. Hi. Que é os bichinhos que entrando. Eu falei, nossa, mas eu casava, hein? E foi antes de tudo isso, sabe? Só que aí eu entrei no perfil dela, eu vi lá 5 milhões de seguidores. Eu falei, não é crente não, mano. Porque na minha cabeça é meio que impossível, saca? Pelo menos eu pensava assim, era meio que impossível uma mulher gata daquela, jovem, sabe, com tantos seguidores, seguir a Jesus. Medo. Ah, para, isso aí é só momentâneo, mano. Eu pensava assim, vai passar, é fogo de pai, vai. E vai seguir fogo no mundão mesmo. Porque eu sempre fui meio cético com conversões, sabe? Pra mim, conversão genuína é muito raro, sabe? Uma pessoa ser nascida do Espírito é muito raro. E aí eu fui, sabe? Entendi, mano. Pra lá. E aí, depois de muitos anos, eu. Me deparei com o vídeo dela, do testemunho dela. Eu falei, uau, então a menina tem até testemunho? Aí quando ela foi contando, e aí eu comecei a acompanhar ela no Insta, eu vi um vídeo dela chorando, falando sobre Jesus, falando sobre, sabe, a justificação em Cristo e detalhando Romanos, assim, com maestria. Eu falei, uau, que mulher incrível, como pode? Tão nova e assim, pouco sou tempo nova, de sou new. Tanto discernimento assim, cara. Tanta facilidade com a palavra. Ali parece que, sabe? Falei, uau, e ela tem tudo a ver com o que eu descrevi, mano. Eu falei, mano, será? Aí comecei a acompanhar, sabe? Eu comecei a seguir. Quanto mais tempo passava, mais eu me encantava pela menina. E aí um dia ela postou um vídeo no YouTube e eu fui um dos primeiros a comentar. E quando eu fui comentar, o Espírito Santo começou a me dar palavras de conhecimento a respeito da vida dela. Ele disse que ela vai ter... E eu comecei a escrever, o Senhor manda te dizer que você vai ter um chamado apostólico na música. E
que Deus tem algo incrível pra fazer através de você, através da sua descendência. Cara, sabe? Coisas profundas, tão profundas que ela respondeu com um emojizinho chorando e falou amém. Eu falei que as minhas orações estavam com ela e tal. Ai, que profundo! Respondeu com emoji chorando, eu senti muito. Ai, aqui, eu senti aqui, ó, sua profetização. Mandei a lore bem simplesona. Ela respondeu, sabe, mano? Fofo. E aí, duas linhas, minha lore. Jesus mandou dizer, tu é muito gasosa. Eu falei, caramba, velho, será que é, mano? Aí foi passando tempo, e aí eu vi que era mesmo, não tem como. Então, hoje eu tenho certeza. Ele viu, ela não viu, mas ele que tá certo. A minha esposa, se chama Marissa Fernanda, e sim, a Marissa Fernanda, ex-dublê da Larissa Manoela. E eu sei que muita gente vai rir de mim, eu falo, sonha, querido. Porque sonhar não paga imposto. Mas é isso, mano. Deus me revelou. E se ela não quiser, tudo bem. Eu não sou nenhum psicopata. Não parece. Mas ela vai querer. Ela vai querer. É isso aí. Desculpa aí o namorado dela, irmão. Não leva pro pessoal, não. Não é nada contigo. Eu sou apaixonado nela antes mesmo dela te conhecer. Foda-se. Valeu. Então é isso aí. Não é assim que as coisas funcionam. Gostou? Que brisa louca é essa? Qual é que eu... Que... E ele fica... E, tipo, ela posta as coisas no Twitter e ele fica respondendo. Tipo, ela falou... Ela fez um tweet, tipo, ah... Falando da namorada dela, né? Uhum. Ah, é, meu namorado é muito gostoso. Aí ele, obrigado, amor. Aí eu, ah, não, ele não fez. Ele não passou essa vergonha. Puta merda, esse cara é muito maluco. Ah, vamos ver o do Neto agora. Ai, os crentes. Retorno do Talarico. Adoro os crentes, povo divertido. Calma aí, que a minha tela tá pequena. Vou ter que fazer como? Vou ter que tirar o treco. Cadê? Cadê? Assim. Uau! Tá preto? Tava arrumando. Indo Cristo 2, o retorno do Talarico. Quando eu comecei. Suskitino e Ad. Uhum. Estão perguntando o que você achou do discurso do Bolsonaro, esse último aí, e se tu gosta de chope artesanal. Felipe, você é da turma 3001? Felipe, da 3001. Correto. Cadê? Tá na tela aí, ó. Não tá na tela? Oxe, por que que não tá? Ah, não mudei a tela, né? Sou burra. Dá zero pra ela. Cadê? Aqui. Isso, nice. Vou Mas vocês estão ouvindo? Dá pra ouvir? Oh, gente, quando eu comecei. Eu, yeah. Estão perguntando o que você achou do discurso do Bolsonaro, esse último aí, e se tu gosta de chope artesanal. Felipe, você é da turma 3001? Felipe, da 3001. Correto. Ele ia errar também, não? Bom, eu não estou lhe reconhecendo, Felipe. Como que não me reconhece, professor? O que é isso, cara? Deve ser por causa da webcam aí. Cara, que não... É, o Samuel tá falando que tem algo errado aí. O desgraçado é um gênio, cara. Então, puta que pariu, que bagulho não. Da hora. Cara, o Surskit é um gênio, velho. Salve, caralho. Comecei a fazer a Como fazer é que entra pra trollar isso, velho? Sacanagem, a galera mudar estudando, de vida, cara. Já que vou sair do meu estágio, vou ter que ir atrás de algo. Ué, pra react do react. Poderia dar uma moral no host. Minha Twitch meu poderia Deus dar uma moral, céu, por favor. Velho. Não quero abusar. Já basta o setup que me mandou e vou ser sempre grato.
Qual é que é? Qual é que é? Salve, salve, comecei a fazer stream na Twitch pra tentar seguir o meu sonho. Dar mudar de vida, já que você é do meu estágio. Oh, e de algo, yeah. Que... de algo pra ajudar, oh, em casa. Tem mais coisa? Porque ele tá falando de outra coisa. Agora. Eu não entendi, por isso que eu não falei nada. Tô sendo uma coroa e um burgão monstro aqui. Salve, Cocorico. Valeu, valeu, Cobix. Ô, Vitão, não larga o teu estágio antes da Twitch dar certo, cara. Isso não é... Liga pra... Vê os dois, mano. Eu vou ver de novo, mano. Caralho, que genial. É que... Oh, yeah. Aula de filosofia terceiro. Fala, irmão, como vai? Então, Tamulo é pronto pro de férias com o cu. Mas toma cuidado com o Twitter. Tá cheio de tarolha do Vampeta. Só queria mandar uma MSG pra ex. Volta. Volta. Volta pro Flamengo Jesus. Ué, foi enorme. Donate aqui que vocês são tudo uns troll do caralho. Cadê, mano? O desgraçado. Estão perguntando o que você achou do discurso do Bolsonaro, esse último aí, e se tu gosta de chope artesanal. Ela pulou no vídeo também, metade do vídeo é o cara falando nada com nada. Não, por isso que eu não que falei que nada. Achou... O que que tu achou do discurso do Bolsonaro, esse último aí, se tu gosta de chope artesanal? Que filha de uma puta. Felipe, você é da turma 3001? Felipe, da 13... Ah, olha só, cara. O cara estragou o rolê, cara. Olha aí. Olha lá, mano. Meu Deus. 3001. Correto. Bom, eu não estou lhe reconhecendo, Felipe. Como que não me reconhece, professor? Que isso, cara? Deve ser por causa da webcam aí. É, o Samuel tá falando que tem algo errado aí. Cadê? Qual que é o segundo desse aqui? Conosco. Como que eu tiro isso? Pode falar. Professor, licença. Esse aluno, Pedro, ele era o aluno que tava na última aula e que tava digitando no chat. Ele tava fazendo live no Twitch. Que milha filha da puta, velho. Com aula. Manda o link pra mim, por favor, Bárbara. Como que eu posso mandar? Mano, caraca, Bárbara. Caralho, fui explanado, velho. Ê, Bárbara. Estragou. Muito foda o RP de EAD. Mimo, mas o que tu achou do discurso do Bolsonaro, esse último aí, e se tu gosta de chope artesanal? Nenhum nem outro, não acho nada. Ai, minha tela saiu, minha tela. Você tem um humor questionável, Neto. Mais que o meu. Queria dizer, prefiro carraça. Prefiro carraça. Ai, adoro quando a tela desconfigura o tamanho. Eu sei, obrigada. Que bom. Oi? É porque tu não viu o meme devagar, pai? O quê? Medo. Não. Agora tem que testar o Mine. Compartilha a tela. Eu quero ver. Nuh-uh. Oh, por favor.
Brincadeira. Pior que nos meus recomendados, um dia desses tinha uma thumb de um cara ajoelhado no meio do mato e um outro cara de facão. Fiquei com medo de clicar. Tenho medo das coisas que você anda vindo, hein? Tenho medo. Oh my god. Não! Não, sem loop. Eita porra. Esse aqui vai ter que duplicar. Que foi? YouTube é bugado, ele recomenda os bagulhos pesados quando pesquisa, foi tipo cirurgia ou bagulhos muito gore. É, o YouTube é meio... Anne. E bito... Não. Miles, o que acha de Exterminador do Futuro 2, dia do julgamento final? What the fuck did he do that? Tem que criar pastinha. Aqui, eu não falei pra você, né? Mas eu dei uma joelhada no muro. Você falou ontem. Desmontei que nem um Lego. Não consigo mais. Ontem eu não conseguia dobrar o joelho, sério. Oh, meu Deus. Só sorte que a minha mãe abriu o portão e o Uber tava na porta. Amor, eu odiei. Oh, meu Deus. Skincare. Ah, esse é o da... Isso que dá malhar muita coxa. Caralho. Cara. Nem malha a coxa. É 1.20.1, né? Aran. Que bosta. Ai, pai. Ai, vai, eu sou. Que isso? Oi, Miles. Que isso, Miles? Ai, Miles. What the fuck? Ah! Uá, Miles, uá. Vai tirar o som da minha live aí aqui. Uhum. Tira o som da minha live do tá Discord. Sem som. Ah, tá, porque eu tô escutando música. Que danado é isso? Que danado. Ai, que danado é isso? Not the narrator of. Que caralho, hein? Mas que caralho. Cara.
Não mudou nada, né? É o mesmo que eu baixei ontem. É, é. Cadê? Vai lá no... Vai, cadê? Vai na aposta do Mundo Magpack. É, não mudou nada. Tem o adicional, você botou? Verdade. Tem esse de cima e tem esse adicional embaixo. Ah. Pá, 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 pá. Pão, pão, pão. 1.21. 1.21 nem existe. Tá instalado já. Só é ter que colocar o looter aqui. Vou botar a música de Hades. Hades! Vou ter que fazer playlist pra Anne. Colocar nas lives dela. Minhas musiquinhas. Você não gosta das minhas músicas de jogo? Oi, eu sou novo do canal e meu nome é Geraldo. Hi. Geraldo Calai, é prazer em conhecer você. Obrigada, obrigada. Seja bem-vindo. Hi. Ou me pergunta se o Miles gosta... Não, para as três perguntas. Vou ter um AVC. Coloca umas músicas Vaporwave. Vou botar a música do Katuna Zero, então. Do Katuna? Do Katuna, isso aí. Do Katuna Zero é uma vibe meio Vaporwave. As playlists de música, meu, pra fugir do copyright. Não vou botar música de cyberpunk. Eu não gosto de desenhar ouvindo música com letra. Quer dizer, gosto. Eu não gosto de fazer a live com música com letra, porque embanana meu cérebro. Eu tenho o cérebro meio bitolado, gente. Tadinho. Seu cérebro aí. Tadinho. Tadinho. Mas é só não desenhar, pô. Mas é o meu conteúdo! Mude. Hashtag ajudei. Quer ouvir música de cyberpunk? Vai assistir alguém jogando cyberpunk. Essa música fica melhor pro meio. Que ela fica mais... animadinha. Puta, pecando, eu acho que calma. Meio bitolado, eu acho que tu tens uma massa de tapioca no lugar do cérebro. Eu também acho, às vezes. Nossa, mas vocês amam fazer bullying comigo, né? Eu adoro. Ninguém sabe como tá a mente do palhaço. Sorry. Já volto, vou deixar o Miles cuidando do chat. Não. Sim. Tô ocupado. Você não tem escolha. Tô ocupado. Tô ocupado. Mas é pra você ficar aí. Eu já faço. Tô cacete. Hi, guys. Ai.
Tá me tirando, véi? Hi, Hyojin 79, tá me tirando? Eu, hein? Palhaçada.
Oni, fica quietinho aí, viu? Voltei, galera do Zap. Oi, Anne. Eu não ia mandar salve pra você que eu não tinha lido, não. Nem adianta. Don't even adianta. Tô vendo se eu vou terminar essa camisa hoje, hein? Ai. Vou desistir, vou fazer no off, hein? Achei que hackearam a Umi. Não, eu tava esperando ele responder. Ele não me respondeu. Não ia mesmo. Tô sabendo. Seems like we have a problem. It What? Is not. It não tá abrindo mais. Oxi, mas tá certo. Acho que tinha que tirar algum mod. Cadê? Entra aí na pasta. Tem. Não, calma aí, tinha um mod que tinha que tirar. Tem um mod do Imbedium que tá duplicado. Aí, ó. Você tira o extra. Esse? Na pasta vai ter um que tá escrito extra e um que tá escrito plus plus. Você tira o que tá extra. Ali, ó, tem o plus plus. Tira o extra, o primeiro. Esse aqui? É. Esse aqui? Não, você tira o extra. Plus plus você deixa. Esse. De baixo, esse. Esse, isso. Calma aí, tem o Rubidium também tá aqui. Tá, então ótimo. Por que tem dois, meu? Não sei. Nope. Saúde. Saúde. Obrigada. Ah, tá certo. Quantos mods que deu dentro da pasta? Meu fone de ouvido. 77. Ih, então tá faltando coisa. O quê? Oi. Não sei. Não, tá dentro da sua bolsa. Manda a sua pasta. Aqui não tá, não. Puxa. Vou mandar, vou mandar. Minecraft. Ele tem que ver, tem que postar no CrisForge ou no Modrint esse modpack. Oi? Tem que falar pro Kian postar esse modpack ou no Modrint ou no CrisForge, porque assim vai ficar meio inviável. É. Ué, fala aí, ué. Ainda não dá. Só quando for aceito. Mas você já não foi aceito? Não, quando eu entrar a parte de amanhã. Que não, mas você pode comentar, Sabrina. Ah, depois eu falo. Fala aí, mano, na moral. Onde é que eu falo? Aí no chat, marca ele e fala.
Ai, que vergonha. Ai, Miles, tô... Aí ele fa... Você não pode falar nada. Por quê? Você é pior que eu. Mas eu falo com o povo no chat. Eles estão da sua área. Que área? De VTubers. Aff. Cadê? Não sei se o Mother Inch aceita. Matchpack. Aceita. Um vídeo que vou mandar no Discord. Eu não sou um canal de react, gente. Para de mandar reagir as coisas. O Miles com vergonha de marcar a DM. Eu spamando pergunta na live do Ironhide Studios. Manda aí, né? Mandei a pasta, ela tá inteira, tá? Uhum. Mandei a pasta, mandei o diretório inteiro. Aí já tá com complementary aí, se quiser. Não quero ver isso não, hein? O quê? O que ele mandou no React? Ah, no tá. Discord. Achei que você ia falar alguma coisa do meu... das minhas fofocas aqui. Já ia falar, se liga, menina! Nossa! Turn yourself on! Fazbear. Ladies. Cadê a gola? Right. Cara, que você tem 115. And a rap. Tem português. Só muda. Cadê o inglês? Miles negocia uma live de StarCraft 2 pela live zerando Baldur's Gate. Aí morre o assunto.
Quando eu tiver minhas memórias, eu vou conseguir trazer a live do Baldur's Gate. Que eu preciso continuar, eu parei na metade. Eu vou fazer a porra da live do Baldur's Gate, tá? Tá, eu vou fazer essa porra, tá? Tá bom? Aí os streamers, vem aí. Porra. É, né? Porque eu vou ficar dizendo, eu vou descansar, preciso fazer alguma coisa na minha vida, se eu não quiser fazer o Bad Rotting 2. Oh. Eu tenho que comprar o braço do microfone também. Verdade. O roubo seu. Parar de compartilhar a tela. Não! Porque eu quero testar coisas. Ah, eu não posso ver. Não. Por quê? Eu não. Porque eu não quero. Você me odeia? Não. Deixar isso aqui separado mesmo. Ah, eu tô com a sua skin! What? Eu tô com a sua skin! O quê? Não sei! Por que eu tô com a sua skin? Qual? A minha atual? Uhum! Você não tá na minha conta, não? Quando? Por que eu tô com a sua skin? Tá. Ah, compartilha aí, compartilha aí! Não sei se vai precisar fazer isso agora ou se você vai ter que fazer depois em game. É a skin só. Não, é porque tem o negócio do model pra, por causa dos ADMs que ficam invisíveis para a quatro, você tem que configurar depois. Qual? Volta tudo, volta. Vai lá nas opções lá. Calma, por que que você saiu? Você falou volta tudo. Eu falei pra voltar, eu não falei pra sair do mundo. Mas dá pra fazer fora também. Ali, ó, vai. Entra, entra! Você não vai mexer em nada aí, não. Você sai daí. Que legal. Entra no mundo, entra. Que tem a... Um tiro nessa cabeça. Eu não mandei pra você. Na minha, no caso. Um tiro na minha cabeça. Acho lindo como as pessoas pensam diferente. Se fosse eu no lugar do Maio, eu tinha respondido sim. Eu cansei de fingir que não, só pra rir. Volta no mundo, fica no mundo, sai das opções e clica G. Tá. Ai, eu não vou lembrar. Calma, eu vou te mandar um pedaço do Void pra você arrumar. Acho que eu achei já. Não, você tem que fazer umas coisinhas. Vou te mandar um pedaço do Void. O Void que eu esqueci de mutar o Kinho, ficou só ele falando.
Caraca, mano, porque eu tô com skin. Porque minha skin tá na pasta, porque eu exportei olha ela. Olha esse negócio pretão aqui. Calma aí. Aqui... Aqui, vê desse momento pra frente e vai seguindo as paradas. Que porra! Ai, eu não vou te explicar não, eu tô trabalhando. Vai se fuder. Bota o áudio, né, meu querido, pra você ouvir o negócio. Pra que que eu vou ouvir? Ele vai falando as coisas. Bueno, é só acompanhar você. Tá bom. É que eu acho que não mostra meu cursor, mas tudo bem. Pô, mãe, como é tão... Você tem que mudar as teclas lá, Miles. Por que você pulou? Que tecla? Volta lá. Vai pulando os negócios, vai. Mas você já tá mudando, você me passou esse passo inteiro, não foi? Mas ele muda as configurações também? Sim, tanto que quando eu mando meu modpack pra você... Então continua! Eu não sabia! Não sou vidente! Tá ele rindo botar o áudio, ó. Eu esqueci. Bota o profile em off, já botou? Uhum. Eu acho que como vai essa configuração, você já deve estar configurado. Você só tem que mudar a skin. Era onde eu tava. Vai nos três pontinhos, você vai e eu passo o skin. O PNG dela. Vixe. Não dá pra salvar ali não, onde tá o negócio? Onde que eu tenho aqui? Aqui, ah, ó. É. Eu tenho várias. É a mesma, não? Não. Caraca, acho que 100%. Calma aí. Calma, você vai botar os negócios também. Ah, tá. Amou? Amei. Não é melhor você copiar a skin onde tá ali e botar no lugar mais fácil, acho. Porque isso não é meu dever. Não é? It's yours. Que isso? O que muda é só a gravata. É, essa aqui é laranja, que é vermelha. Tem que ser amarelinha. Mi, vou mandar uma gameplay quente de ADC, aceitas? Não. Caralho. Não vou reagir, eu não sou canal de react. Caraca, mano. Não me manda reagir as coisas, pelo amor de Deus. Ah. Queria terminar essa camisa.
Eu vou ter que fazer esse modo em off. Ok, foi. Essa aí é as configurações pra sua skin e pros ADMs, as coisas da ADMs. Aí, você fez tudo, você volta e vê se foi. Vê também se minha skin não tá salva na pasta do Mine. Se eu quiser virar você, eu posso agora. Pior. Miane. Já salvou, né? Não salvou, não. Dá um save aí. Bota um nomezinho se quiser. Uau! Obrigado, senhor. Agora sou eu. Agora sou eu. Tá. Não tinha colocado coisas aqui, não? Ah, eu troquei pelo Sil. De mãe incompreensíveis. Pô. Ai, que lindo. Caiu a live. Voltou a live. Cocô, você é a Dani. O que eu coloquei? O complementary errado. Aprendeu nada. Assim? Como assim? Aprendeu nada. Aprendeu assim? Nada. Não aprendeu nada. Oxi. É que tem vários complementaries aí. O que a gente usa é o reimagined. Ah, é verdade. Manda pra mim. Ai. Por que eu... tá em todas as pastas de modpack que eu te mandei. Tá bom. Uou. Muito mais bonito isso aí. Cadê? Que porra de V-Sync? Tá leve até.
feliz. Pronto, agora. Nossa, tá bem rapidão. Qual é o seu que desabilita o microfone? Ou a tecla? Vai em V, clica V. Ah, tá. Aí você arruma suas configurações do microfone também. What the fuck is that? Você pode depois arrumar um botão pra ficar mais fácil. É porque o nosso muta no microfone, né? Eu nem uso. Que tudo. Nossa, bem levinho. É isso. Eu não posso falar muita coisa também. Minha opinião sobre as coisas estarem leves é bem irrelevante. É porque não tem 400 e mil mods. Como que eu tiro esse negócio daqui? Ok, não tem como, sei. Né? Não sei. Vê lá no, nos gráficos se tem alguma coisa. As opções. Que pra mim não me incomoda, então nem tirei. Incomoda pacas. Você procura e você tira. Não é. Ai. Vê se não é ali do Embedium. Ali no Quality. Não. Isso aqui, eu só preciso renderizar um. Achei, eu acho. Ai, eu não tô. É, achei. Eba. Don't you like. Ai, eu vou ter que mexer nisso aqui no off. Agora. Tchau. Oh, você não, não. Me odeia. Não. Mas você não vai mostrar. Não. Do
um FTB Quest, então vai ter... Opa, tá bem top, tá? Aí, ó, pra quem tava criticando. Não, não critiquei, só fiquei meio... tá bem top. Nice. A maioria dos mods que eu coloquei ontem tá aqui. Nice. Só faltou o create. Ah tá, que susto, achei que não tinha já. Caralho. Tá indo de boa. Tá, quando é 9:30 eu vou encerrar. Nossa, falando nisso, faz tempo que eu não tomo sorvete, na verdade. Nice. Os bentivis. Bentivis. Oh meu Deus, só tenho o Neto assistindo.
As visões de Raven? Qual o contexto? Alô? Alô? Que foi? Nossa, tá de boa. Só tenho que... Vou ter que fazer lá a sugestão de mod, né? Pro Jad. O povo saber que eles estão olhando. Ah, vai, não vai dizer que você não sentiu uma necessidade de saber que bloco você tá olhando. Sim, eu estava com isso hoje, inclusive. Que eu queria muito saber qual era o nome do bloco pra poder caçar ele, o bioma dele, eu não sabia. Eu não podia quebrar, né, porque não era da minha casa. Que foi? É quem tá no chat. No chat da live. Calma. Tá demorando um pouquinho pra... Brave, abre logo o chat, mano. A Lorde de uma linha. A minha lore é menor, eu fui só enchendo linguiça pra ter o texto. Ah, mano, eu não tenho o que falar.
Tadinho, ele não é criador de conteúdo. Não. Deixa eu escrever um TCC de lore. Tem que ter mais tempo. É porque a maioria ali é VTuber, é coisa assim. Eles meio que já tem uma lore dos personagens. É, eu sou só eu, só. Eu também sou só eu não tenho lore. A minha lore é que eu tava desenhando e fui sugada pelo Void. Pô. Não está perdoado. Ah, um foda-se desse tamanho. Será que o Mario será mais uma vítima das traquinagens do Kia? Com certeza. Ser assombrado pelo corpo. Mano. Eu vou bater, tá? Bater no porco. Bom. Coitado. Final, eu pesquei com o porco. Mano, não, se me assustar, eu vou sair correndo atrás. Mas ele some. Foda-se, eu vou começar a gritar, a xingar. Brincadeira, tá? Eu prometo que eu teria um ataque cardíaco primeiro, antes disso tudo. Aí me expor roubar a lore de você, só que porra, meus acessos são tudo fodidos da cabeça. Tudo bitolado da cabeça. Assassino, psicopata. Deus. Deuses. Ah, lá, não sei, é. Problema, mommy issues, daddy issues, sister issues, brother família issues, família issues. Família issues. Não, mas provavelmente eu, com o tempo, se ele não me estrambalhar na porra do SMP, eu consigo desenvolver mais a lore. Ah, mas é conexões que eu tiver. É tipo eu não botei uma lore complexa, mas pra mim o foco é criar uma lore dentro da história. Tem a lore da história, mas consequentemente você vai criando uma lore pro personagem. Sim. Pro que ele tá fazendo. Tchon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 
Ah, eu gostei desse do somzinho quando você clica nos botões. Fofo. É um clique, clique. Clique. Agora clique. Sim. Agora sim. Mine meu é com nuvem quadrada. Ah, verdade, né? Okay. O zoomer. Incapacitation. O povo descobrindo que dava pra dar zoom nas coisas depois que tiraram o mod de dar zoom nas coisas. Pô. Pô, eu dava zoom. Dava zoom na cara de todo mundo. Pô. Pronto. É lá. Pro Zoom voltar. Não, é pro Zoom voltar. Ah, tiraram meu Zoom. Bota meu Zoom de volta. Acho que aí tem como ser client size. Não é server. O quê? Tem dois tipos de mods, que é client-side e server. Quando é client-side, é só você ver e o resto não. Então meio que não tem diferença. Tipo, você pode ter e os outros não podem, não precisam necessariamente ter. E o server é o que eu tenho. Se eu tenho, você pra entrar no meu servidor tem que ter também. Não sei, isso aí é ele que vai saber. Oxi. Acho que... Acabei de falar o que que é. Se for client size, você pode colocar que, tipo, só você vai... Não vai implicar no servidor. Ah, tá. Achei que era o negócio modo do server. Sou burra, não entendo de server. Acabei de explicar. Eu entendi agora. Agora eu entendi. Eu entendi. Afim. Afim. Eu entendi mais aqui. Agora eu vou para o meu modpack. O de 400 mods que faz meu computador, meu PC virar um ventilador. Que delícia. Amor? Amo. Fazer um churras dentro do PC. Cara, é, também não, né? Meu PC não passa dos 60 graus. Olá. Obrigado, NZXT. Mentira, tem coisa pra fazer. O quê? Tem coisas pra fazer. Tem que fazer o negócio de seguir funcionar, né? Eu vou ter que apertar aquela sala chata. Sala nova. Nossa, tem um menino lá que ele é um anão. Ele é menor que eu. Ele é tão irritante. Ele não faz nada. Tipo, ele não fez nada pra mim. Mas a existência dele me irrita. Porque ele quer ser, tipo... É...
Ai, noia de condomínio. Ah. Eu tava comendo meu lanchinho com o Nelson e a gente ouviu duas falas dele. A gente... Mano... Calma aí, tava matando um povo, fazendo um pequeno caos. Ah, que delícia. Ah, você perdi o caos. Fazendo ele se cagar e fica com o rabo entre as pernas. E eu aqui, bem de boas, bem desenhando. Plena. Bem tranquila. Eu ainda não existo, então tudo ótimo. É. Eu tô vendo que quando entrar eu vou ser algo de bullying. Vai ser o Kian e vai ser o Miles me atazanando no mar. Kian e os ADM deles. Ai, eu acho que devia... Quem consegue o que quer, né, fofos? Eu não faço realmente. Nada. Eu não faço nada no servidor. E mesmo assim me atazanam. Já que o Kian estava ocupado, eu posso falar, vou repetir, tá? O Kian Terstery lá, o Muddy Perkins. Dá tudo certo, tá? Tá rodando lisinho. Que nem uma bunda de neném. E uma bunda de neném. O cara chegando com uma música de boss de DS de fundo. Hã? Acho que ele chegou na... Não sei. Ah, tá. Enfim, ele só falou duas, três linhas de palavras pra gente. É que e a gente já começou a odiar ele. Você é uma pessoa das pessoas que testa em cima da hora. Eu sou organizado, tá? Blink, blink. Agora vai lá ver as minhas sugestões super tops de mods. Eu exijo meu zoom de volta e eu exijo o carry-on. Ô, oh, na moral, tenha pena da Anne, ela vai ter que arrumar os baús. Você não sabe as atrocidades que o Miles fará nesse tempo. As atrocidades conhecidas como salas de baú. Carry-on dá pra multiplicar item? Dá? Dá não. Dá? Não. Não tava sabendo dessa. Dá. Dá. Ele indo pesquisar. Você tem que se separar. Se eu estou falando que dá, né, seus fofos? Pra não falar outra coisa. Pô... Anos usando carry-on, eu não sabia disso. Eu não sabia disso. Fala aí pra nós, como é que faz? Como que faz? Tem que melhorar essa manguinha rasgada. Não está do meu agrado. Vou falar assim. Ué, mas você não vai colocar o mod? O que tem que você falar? É. Porque você tem como duplicar bloco, isso é bug do mod. Aí tem que reportar pros criadores. Porque eu sou do bem. Esse colete, não tô gostando desse colete. Irei refazê-lo. Já foi reportado, isso é desde a 1.18.2. Ih, não tava sabendo. Tá, agora fala como reproduz. Como reproduz? Gravado, faz depois também. Deixa eu procurar aqui no GitHub deles. Pam, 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 pam.
interior da boca vai ser a última coisa que eu vou fazer. Tinha uns botãozinhos, são dourados. E ele não falou como que faz. Calma. E eu tô procurando aqui. Qual programa você usa pra desenhar? Eu uso o Clip Studio. Esse aqui ele tá no modo simplificado. Mas ele tem pra PC também, ele é assim. Clip Studio. Aí pra tablet ele tem o modo simples. Tava querendo começar, mas não tenho como pagar um aplicativo. Começa pelo Krita. O Krita é muito bom e é gratuito. Muita gente fala bem do Krita. O Paint Tools. Ah, é pago, né, velho? É, tem como achar ele craqueado, né? Que é como a maioria faz. Mas o Krita, ele já é gratuito. Você só vai lá e baixa. O Paint Tools, aí você tem que achar o link dele. Que eu, não tenha vírus. Eu tinha quando ele era gratuito. Palhaçada. Agora o Paint XD. Ah, o Paint tem camada, então. É, mas ele não vai ter todo o negócio de pressão, essas paradas. Mas se quiser começar por ele, vai lá. Já é um começo? Ah, já é um começo. Mas se você for usar uma mesa digital, seria bom você ir para um programa que tenha sensibilidade de pressão. O Paint não tem sensibilidade. Tava querendo um mais complexo porque meus amigos e eu temos um server no Mine e queria desenhar uns mapas. Ah, o Krita ele é bem completinho. Vou ver se me acostumo. Tem que testar. Eu usava um craqueado. Qual você usava craqueado, hein? Perdi no joguinho aqui, vou fazer um programa agora, mas não é esse tipo de programa que vocês estão pensando, né? Esses... Na verdade, eu nunca mexi com o computador. Ah, que delícia. Vai lá fazer seu programa.
ter que ir de dorms agora. Valeu pela dica aí do programa. Boa live. Obrigada, obrigada. Boa noite. Espero que dê certo. Ah, ele trabalha com C Sharp. Oh my God. Nossa, filho, o professor que deu uma lapada sequíssima no Carlos. No que usa o que? O pedófilo. Yeah. O que usa ChatGPT em tudo. Manda fofoca. É porque ele queria colocar chat no trabalho dele, né? Só que ele não tava conseguindo fazer. Enquanto isso, o meu grupo e o grupo do Cleiton já tinha feito chat. Aí hoje o professor, ele sempre fica, tipo, enrolando. Ah, antes de ontem o ChatGPT caiu. Eita! E não é que a bicha não tá conseguindo resolver nenhum problema dos códigos dele? Que será? Yeah. Aí eu falei, Clarica, aquela frase lá que o professor falou, ah, se o ChatGPT cair, como você... E você não vai saber... Ah, se você... Se basear só no ChatGPT, fazer as coisas só pelo ChatGPT, aí um dia cai, como é que você vai consertar os bugs? Esse dia aconteceu. O dia aconteceu e ele não conseguiu arrumar bug. Eu consegui arrumar bug de um. Que tadinho, ele ficou 3 dias tentando fazer o negócio funcionar e eu cheguei lá, mudei uma linha. Aí é foda. Porque eu tava pegando a foto de perfil do usuário. Aí eu cheguei lá, dei uma lidinha. A gente perguntou 2 vezes pra GPT. E o GPT tem esse inútil. Não deu nada. Aí eu falei que eu vou ler. Aí eu fiz lá os meus testes e mudei só uma linha. Porque ele tava encontrando. Que tava fechando, só não tava puxando pro lugar certo. Ai, que lindo esse botão que eu fiz. Uhum. Parece que é de ouro. Mas só de plástico. É que tem um botãozinho dourado na roupa dele. Oh my God. Botãozinho de ouro. Oh my God. Ai, eu não vou fazer esse sistema de seguir, não. Se a Mary perguntou alguma coisa, eu falo, então vem aqui fazer essa porra. Saco. Aí o professor falou, tipo, você não pode reclamar que eu não dei tempo, porque eu dei muito tempo, deu um mês pra fazer. E ele ficou só enrolando, tipo, ele fazia lá, o ChatGPT fazia, ele copiava, colava, arrumava algumas coisas, tirava os comentários, né, pra disfarçar que foi ele que fez. E ficava o resto da aula fazendo nada, enquanto o resto se fudia.
Ave Maria. Ai, aparentemente eu acho que terminou, hein? Que a gente não viu ele com o anel. A Larica não viu. Falou, Mili, você tá sem anel. Eu... Ah, o quê? Será que a menina adquiriu inteligência? Que ele só estava se aproveitando dela? E será que ela existisse? Nossa, mano. Ele não olha, não olha mais na minha cara e nem na Larissa. Eita. E descobrimos que ela ficou com fama de filho da puta. Ia. Por causa disso, você acredita? Nossa, que bosta, hein? É. Ela ficou. Será que ela deixa a linhazinha de costura ou sem? Deixa a linhazinha de costura. Continua, continua. Porque a Annie tá com o Clayton, né? E o Clayton é um amigo do Carlos. Que apesar que a gente acha que o Clayton tá enjoando da Annie já. Que antigamente, quando foi no começo, ele esperava ela toda hora. Aí agora, pô, o bicho sai primeiro que ela. Simplesmente vai embora. E ela fica, cadê o Clayton? Eu, tipo, sei lá, ele saiu. Eu criando detalhes que ninguém vai ver. Porque ele vai ficar assim. É sempre bom. O botão. Super detalhado. Aqui pra fora, hein? Vou deixar de assim. Que ela foi fazer, tipo, ela entrou no site, tipo, as jogos para meninas. Oh my god. Aí o que que ela fez? Abriu uma calculadora do amor. E adivinha quem, com quem ela me colocou? Ela me colocou com 3 pessoas. Quem? Com você. Com o Nelson. E com a Mary. Oh my god. Sabe quem foi que deu o maior resultado? Com o Nelson. Deu 100%. Ah, filho. Com você e com a Mary deu 57%. Nossa, vou ser trocada pelo Nelson já já. Ixi. Ixi. Você não discordou. Ixi. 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 É, que já tô todo libertino, já pegando a minha bunda. Que isso, hein? Que horror. Mais um botão. Não só ele, tá? Hoje ela ali que deu uma apertadinha, um fonfon. Eu, que isso? Eu quase gritei, olha o assédio. Que isso. Tô vendo essa patifaria e essa pouca vergonha. Olha meus botões. Os botões. De longe, foda-se, dá pra ver nada. Dá sim. Olha só. Olha
Vai tá ficando da hora. Ai, é isso. Vou ter que mexer nesse modelo no off, senão eu nunca termino ele. E... Help! O quê? Estava grandão na minha cara. Ah! Ai, chega! Chega! O Ali, pelo amor de Deus, me coloca do outro lado. Não, você vai ficar aí. Meu toque, Anne. Até eu coisar o outro modo e ter o coração do lado certo. Porra. Mas o meu... É verdade, o seu é o meu e o meu é o seu. Sim. Ah, então tá bom, vou embora. Vou deixar vocês aí, tchau. Que isso? Ai, eu tirei a música, você quer? Tirei a música. Volta a música, volta. Volta. Agora o Spotify não abre mais. Minha música. Toca. Eba. Pronto, é isso, pessoal. Amanhã tem live de novo, que amanhã tem evento do Mine. Por hoje, lhes deixo. É. Até, boa noite. Tem ninguém pra me dar boa noite. Todo mundo já foi embora. Neto deve estar no LOL. Boa noite. Sai do LOL. Ô, Neto, boa pelo noite. Amor de Deus, vai arranjar algum... Já ouviu falar em carteira de trabalho. Coitado. Boa noite, povo. Boa noite. Adiós. Adiós. Até amanhã. Talvez. Até. Ah.